não para, não para. Não podes parar, dá gás. Paras no meio, vais para trás, olha. Vai até lá à ponta, mano. Eu aqui já me fodi uma vez. A moto vem para trás, vem cá ali em cima. Sobe ali, está de moto. Que? Subiste que? Primeira ou embala segunda? Embala a moto! Segunda. Subiste que? Primeira ou segunda? Segunda. E tu viste que eu ali saltou. Quando ela cai direita, acelera. Se ela embica, controla. Quando ela está à direita, acelera que ela sai de frente. Não, o gajo evitou, cortou-se, cortou. Olha, dá-lhe devagar, anda, dá-lhe devagar. Primeira. Anda. Não, anda para cima, caralho. Ainda lá ajudá-lo. Espera aí. Espera aí, espera aí. Cadê a moto? Espera aí, espera aí, tenha calma. Mano, olha lá, sai da moto e vamos embora por cima. Espera, deixa aí, espera aí. Não, não, sai da moto. Só... Não, mano, precisas da moto. Vai lá a abrir e ela ia para cima. Sabes o que é que fizeste mal aqui? Hesitaste, mano. Boi, eu tenho que tirar os óculos, eu não vejo um caralho com estes óculos. Esta merda embaceu, eu não vejo um caralho, mano. Hesitaste, aqui hesitaste. Quando ela ressaltou, hesitaste. Quando ela aterrou, na viste que eu, quando deu o salto assim que aterrou, dei gatilho. E eu quase não saí. Bora, vamos todos aqui. Deixa de dar o jeep. Deixa de dar o jeep. Deixa com a moto e suba outra vez. Podes fazer isso, podes à vontade, mano. Então, orienta lá isso. Faz como tu quiseres. Orienta lá isso. Há solução. Está chato. Trava aí esse lado, travas. Fica a travar com a mão. Só. Mano, já cuspi duas vezes. Isto também está tudo fodido. Tens papel? Tens motas de papel? Eu tenho papel e água. Queres? Não, mas. Ai, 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 cuidado. Cuidado, não tomes. Não tomates. Espera aí que eu vou gravar isto.